tudo certinho. Agora tá 10, viu? O Pimenta falou que tá meio cansado. Por que cansado? Aí eu olhei aqui, é dia 12, tá cansado mesmo, já tá no meio do mês. Pra cima, pro meio do mês, não. Ué, meio dia do 12? ano, pra frente do meio e do também ano. meio do ano. Ué. Ele vive cansado, né? É o homem da cobra. Não é o que você falou? O homem da... Zé Cobrinha. Vai. Um abraço pra você de longe de perto, a Rick. Começa aqui hoje em HD o programa Som da Terra. Aí, hoje tudo especial aqui, né, Marcão? sem tudo dúvida. animado. Tá. E do lado do coração? Esquerdo ou direito? Dos dois. Apaixonada, linda, bonita, encantada, bailarina Tainá, a nossa índia. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Potência! Bom dia a todos que estão em casa. Um ótimo domingo. E hoje eu vou mandar um beijo pra minha prima Larissa. Hoje o beijo tá liberado? Eu tava aguardando pro meu namorado, mas... Ih, deu pro água. Não, namorado acho que já... Sabe como que é o nome dele? Como é que é o nome? É o Adevir. Ih! Adevir um dia, né? Adevir um dia. Adevir. Bem entendido. Adevir Esse um já dia. foi. Boa. Bom, você não falou da tua maquiadora? Não, ela não falou mas também só fala o nome dela e o site. É Amanda Araújo. O telefone da Amanda é o 98356990. E o Facebook também, Amanda Araújo. Depois a gente mostra ela. E essa roupa dela não vai mostrar agora? Da Stark Jeans. Isso. Ah, tá. A Stark Jeans tem 2 lojas em Maringá. Uma na Avenida Doutor Alexandre Rasgulaev, número 29, e o outro que é no Shopping de Atacado, Veste Sul. Qual loja a Starks, ela vende no Atacado e Varejo também. E dia 15 ao dia 18, a Starks vai estar com uma mega liquidação. Vai estar fazendo uma ponta de estoque na própria loja mesmo, que é a da Avenida Doutor Alexandre. Beleza. Legal, muito aí, bom. Ó, legal. Aí, ó, pronto. É a loja que veste a nossa bailarina. Por isso que ela vem mais barata. É uma potência, né, Matão? Bastante estoque. Capita de Londrina, Capita de Londrina. Lançamento. Quem traz é Lázaro Calheiro, maior divulgador de música desse país. Depois a gente fala mais com ele. Lançamento bonito, uma das grandes duplas desse meu Paraná, desse país. É o drama de quem? Do menino. Drama do menino. Presta atenção, drama que é costumeiro aí nesse mundão afora. Aí, tá? Enquanto as leis não forem mais rígidas, acontece isso todo dia. Mas eu falo do peão do vale. E Valentim. Eles. Sua moradia, chorando ele respondeu: moro na calçada fria. Eu já fui muito feliz, que vida boa que eu tinha com a minha irmãzinha, a caçulinha Ritinha. Minha mãe cuidava tanto da gente em nossa casinha. Meu pai só chegava em casa quando já era noitinha. Tinha festa lá no bairro, no salão da igrejinha. A gente brincava tanto com a criançada vizinha. Perguntei para o menino onde é sua moradia. Chorando ele respondeu: moro na calçada fria. Meu pai tinha financiado um carrinho popular, era de segunda mão, mas dava bem pra usar. No domingo após a igreja, ia ao shopping passear. Às vezes a gente ia num pesque pague almoçar. Meu pai era divertido, cantava com violão, contava muitas histórias e fazia imitação.
sua moradia. Chorando ele respondeu: moro na calçada fria. Numa sexta-feira à noite, ao sair da estação, o meu pai foi assaltado e morto por um ladrão. Assassinaram meus sonhos, quanta maldade, meu Deus. A minha mãe deprimida em pouco tempo morreu. Minha irmãzinha adotada por alguém que não me quis. Pra merecer tudo isso, me diga, moço, o que eu fiz. Aí, agora sim. Valeu. Boa. Obrigado, Nick Matão. Obrigado. Prazer estar aqui com vocês, mostrando a nossa nova música para o Brasil. Valeu. Legal, legal. Obrigado, legal estar aqui mais uma vez. Obrigado, telespectador. Obrigado à emissora aí que tem nos acolhido com tanto carinho. Telefone de contato? 43 964 35200. 43 964 5200. Terminando o programa, vocês vão partir para Vamos Agudos. voar lá para Ribeirão Preto. Nós vamos cantar em Morro Agudo hoje, ainda com as bênçãos de Deus. Aí lá, legal. A saudade é constante. É constante. A saudade não vai ter fim mais. É uma nova música do novo CD deles. Então, ele já anunciou a música e eu chamo Peão do Vale. E Valentim. Eles. A saudade é constante ao longo da nossa vida. Saudade leve e pesada, saudade curta e comprida. Depende da intensidade com quem ela foi gerada. Vem no começo da noite e atravessa a madrugada. A minha está desse jeito, comprida e muito pesada. Chega como avalanche soterrando minha estrada. Uma coisa me consola e acalma o meu pranto: ninguém sente saudade do que não valeu tanto. Saudade me faz chorar, faz sofrer, sentir dor, mas também faz reviver momentos de amor. Se for pra sentir saudade do que me deu prazer, sofrerei eternamente com saudade de você. Ai, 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 sofrerei eternamente com saudade de você. A saudade é constante ao longo da nossa vida. Saudade leve e pesada, saudade curta e comprida. Depende da intensidade com quem ela foi gerada. Vem no começo da noite e atravessa a madrugada. A minha está desse jeito, comprida e muito pesada. Chega como avalanche soterrando minha estrada. Uma coisa me consola e acalma o meu pranto: ninguém sente saudade do que não valeu tanto. Saudade me faz chorar, faz sofrer, sentir dor, mas também faz reviver momentos de amor. Se for pra sentir saudade do que me deu prazer,
saudade de você. Ai, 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 ai. Sofrerei eternamente com saudade de você. Saudade de você, legal mesmo, viu? Gostei da música. Muito boa, muito boa. Saudade é constante, nova música de Peão do Vale Valentim, agora divulgando aqui, e nós já com saudade de voltar novamente, logo aqui no Som da Terra. Obrigado. Paz, saúde e sucesso. Esse CD fica pronto mais ou menos quando? Se Deus quiser, até o final do ano, CD cheio, a gente já está trabalhando essa música nas rádios, viajando por aí, e até o final do ano, CD cheio. Saindo daqui, vocês vão para Morro. Vamos voar para Ribeirão Preto para cantar em Morro Agudo, estado de São Paulo. Morro Agudo, legal. Obrigado, Pião. Valeu, meus obrigado, amigos. Um grande Valentim. abraço. Obrigado. Muito obrigado a vocês. Valeu. Obrigadão mesmo. Lázaro Calheiro, Agora obrigado. Sim. Lázaro, quem traz essas duplas pra gente. Obrigado também, Lázaro Calheiro. Legal. O que a gente faz agora, Tainá? E agora, um minutinho para os nossos comerciais, que já tem mais. Bora, então. Escutou, né?